E aí, pessoal, um amigo aqui do canal me pediu esse vídeo sobre perfume, a história de um assassino. E como eu sou uma fã de carteirinha desse filme, desse livro, eu óbvio que vou atender, né, esse pedido, porque lá desde 2006, quando saiu esse filme, eu já gostava muito e durante a semana passou na TV e eu reassisti ele, então tá tudo fresquinho aqui para contar para vocês. Aqui a gente tem um elenco de peso, que é o Ben Whishaw, que agora ele ficou famoso ali no 007, em outros filmes também. O Alan Rickman, o Dustin Hoffman, a Rachel Hurd-Wood, a Caroline Hepford e mais alguns, assim, que não são tão famosos, mas deu para perceber que já é um elenco bem diferenciado, né? Aqui aí, então, a gente tem essa história que se passa ali na França, no século XVIII, naquela sujeira da França, e nasce o Jean Baptiste no meio de uma barraquinha de peixes podres, e não sei em que parto que era ali da mãe dele, sei lá, o nono parto, e a maioria dos bebês já nasciam natimortos, e ela deixava ali junto com os peixes, e era isso. E o Jean Baptiste nasceu, e ela achou que era mais um que nasceu morto, e ia deixar ali até que ele começou a chorar e começou a chamar a atenção de todo mundo. Só que ele tem um problema, que o Jean-Baptiste Grenouille, que é o nome dele, né, que ele não consegue guardar os cheiros. Ele tem um dom muito forte para cheiros, ele sente todos os cheiros e identifica, sabe o que que é. Ele tem um olfato muito, muito apurado, mas ele não consegue guardar aquele cheiro, ele sente e já some. E então ele passa ali a vida inteira procurando como que ele poderia guardar esse cheiro. Até que ele conhece ali, depois de uma vida muito sofrida até a adolescência, ele conhece um perfumista, que é o Giuseppe Baldini, que ele tá meio falido e tudo mais, e eles resolvem meio que tentar reproduzir o Amore Psyché, que era um outro perfumista famoso, tinha feito esse perfume. E então o Giuseppe resolve aceitar a ajuda do Gian Battista, porque ele mostra ali que, mesmo não entendendo nada, né, de perfumes, mas ele sentia os cheiros e conseguia misturar. Então ele começa a meio que usar ali o Gian Battista, né, para fazer esses perfumes e ganhar dinheiro em cima dele. Mas a única coisa que o Giamatti queria em troca era que ele ensinasse a manter o cheiro. Então, o que que o Giuseppe fez? Ele ensinou a como ele poderia engarrafar o cheiro que é em perfume, né? Como se fosse um perfume. O problema é que ele queria muito poder extrair o aroma da feminilidade que ele sentia quando ele via certas mulheres, mulheres puras, a princípio. Então, isso que ele mais queria, ele queria conseguir sentir aquele cheiro daquela mulher no perfume. E ele nem tinha tanto interesse de estar com uma mulher ou coisa assim, ele queria saber do cheiro. Então, ele foi indo nessa caçada, foi acontecendo muitas coisas que eu não vou dizer aqui, mas é um filme assim muito bom, um filme longo, mas ele tem assim muitas críticas. E se tu se aprofundar e prestar bem atenção, é muito interessante assim as coisas. E o final é um final triste, acho que para todo mundo, mas ainda mais triste pro Jean Baptiste, porque é uma peculiaridade, vamos dizer assim, o que acontece no fim. Mas é muito bom e aproveitem, tá na Netflix.